Tudo bem? Vamos para mais uma videoaula hoje, página 41 da apostila integrada. Vamos trabalhar coordenação motora fina, contagem e registro numéricos. Vamos lá? Nós temos um jogo chamado Bingo, mas antes de jogarmos, nós vamos contar, né, e relembrar os números que nós já aprendemos nas aulas anteriores. Vamos lá? Do 1 até o 30. Você pode contar seguindo com o seu dedinho que você tem aqui, ó, na sua apostila, tá bom? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Agora você vai até o final da sua apostila e vai tirar as duas folhinhas do encarte que nós vamos utilizar. Ó, nós temos duas cartelas de bingo. Você vai recortar as cartelas. Depois você vai recortar todos os números que estão aqui embaixo, que é do número 1 até o 30. Feito isso, você vai escolher seis números e vai registrar na cartelinha de bingo. Vai pegar todos esses quadradinhos, vai colocar dentro de um saquinho e vai sortear. Você vai brincar com alguém, né? Com o papai, com a mamãe, com o irmão, com alguém. Vai sortear e vai ver se tem na sua cartelinha de bingo. Tem a sua cartelinha? Faz um xizinho. Ganha quem registrar os seis números primeiro, tá bom? É bem bacana essa atividade. E vocês vão estar relembrando os numerais. Brinque com alguém. Temos também uma instrução aqui, ó, na apostila. Papai e mamãe pode orientar, tá bom? Boa diversão e até a próxima aula.